O teu diferencial era você ficar com o João. Então, eu queria ver com você se você fica com ele. Tava chamando de descartável. Tava falando que eu sou descartável. Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser um vídeo muito massa, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Vocês vão curtir demais. Por quê, gente? Porque hoje eu vou fazer uma trollagem e vai ser uma trollagem com a Ana Moscone. Exatamente, gente. Mano, sabe o que eu vou fazer, velho? Nossa senhora. Eu vou chegar pra ela e falar assim: velha, ó, o negócio é o seguinte, Ana. É, ou você fica com o João, ou, tipo, nem vou querer mais gravar com você. E aí, a gente vai ver o que que ela vai fazer, o que que ela vai falar. Mano, nossa, velho, é uma trollagem muito tensa de fazer. Muito, entendeu? E vai ser mega engraçado, né? Eu já até comentei com ela de manhã que eu queria conversar com ela depois, né, das gravações e tal. E, mano, agora é isso. Eu vou posicionar a câmera, chamar ela pra conversar e vamos ver o que que ela vai falar, como que ela vai agir, se ela vai ficar brava, se ela vai ficar triste, se ela vai, sei lá, querer falar alguma coisa, né? Se ela vai topar, se ela não vai, imagina, vai. Nossa senhora. Enfim, é isso. Quero pedir pra você 100 mil likes, 100 mil joinhas, tá? Se inscreve no canal pra você não perder nada, ativa o sininho pra receber as notificações e fica ligado todos os dias, 12h, 6h e 8h. Esses são os horários de vídeo, não percam. Só vídeo massa, só vídeo legal, tá? Janeirão aí, ó, tá recheado de vídeo bom, tá? Então, não percam. Fechou? É isso aí? Tamo junto. Agora, bora lá, gente. Bora posicionar a câmera e chamar a Ana para uma conversinha. Ai, ai, ai. Ah, é tipo, só um negócio que eu queria falar com você. Chega aí, rapidão, pra sala. Ué, assim, o que é? Ah, mano, tipo, sobre você e o João, tá ligado? Sabia, me fala. É, ué. Eu sei que parece estranho o que eu falar, mas, tipo, o João é meu irmão e tal, e vocês ficaram naquela época. E a galera curtiu demais, né? Você sabe disso e tal, o pessoal gostou muito. O pessoal do canal também curtiu demais. E, querendo ou não, isso nasceu praticamente no canal. Uhum. Vocês pegaram, se conheceram e começaram a ficar, né? E eu filmei tudo. E aí eu queria ver com você por que que vocês não voltam. Por que que a gente não volta, Pedro? É. Por que que a gente não volta? Porque isso é uma coisa que nós dois vai decidir, né, se isso vai acontecer ou não. Mãe, eu tô entendendo você. Porque, tipo assim, você... você sabe, a agência é uma coisa e aqui as gravações são outra. Sim. E aí, assim, aqui nas gravações eu chamo as pessoas que eu acho que é interessante, é legal gravar. E que a galera vai curtir e tal, né? E é isso, você sabe, quando você, primeira vez que eu te chamei, tipo, lá atrás, um ano, acho, mais de um ano, sim, né, foi assim. Falei, nossa, ela é legal, então eu vou chamar. E aí, agora eu acho que você, depois que vocês terminaram e tal, eu acho que você tá meio que, tá igual, né? As outras meninas e tal. O teu diferencial era você ficar com o João. Então, eu queria ver com você se você fica com ele. Tava chamando de descartável. Tava falando que eu sou descartável. Não, todo mundo é descartável. Tá, tipo, mas você tá querendo dizer que pode tipo tocar assim, e tal. Não tô entendendo o que você tá falando. Eu queria ver com você se você fica com o João, porque senão, pra mim era melhor, tipo, não, é dar um tempo, né, com você no canal e tal, chamar você outra vez, outra hora, depois de alguns meses. Véi, o que você tá falando, véi? Olha o que você tá falando. Você tá sugerindo, tipo assim, sugerindo não, você tá falando. Ou eu fico, volto a namorar com seu irmão, ou então... Não, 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 não é namorar. É só ficar, tipo, um beijo.
beijinho, um beijinho outro, mas... Mano, olha o que você tá falando, velho, você é doido. O João sabe que você tá falando isso? O João? É. Óbvio que não, né? É óbvio que não, é óbvio que não, é óbvio, né? Você nem ia falar isso, né? Por isso que eu falei pra você que eu queria conversar com você depois. Vai, tô... Não, eu não tô acreditando que você tá falando isso. De coração, não tô acreditando que você tá falando isso. Véi... Cara, você por tá... Por quê? Por quê, Pedro? Por quê? Tô falando com você numa boa, velho. Não, mas não é uma boa. Tipo, é ridículo isso que você tá fazendo, velho. Não é assim também. Não, você tá falando que se eu não fizer isso, você vai me tirar do canal. Não, da agência, não sei o que você tá falando. Doido? Eu acho que não, é assim. É o que eu falei, acho. Não, vai dar um tempo. Não, mas tipo, é o que eu tô falando. É... Você vai continuar na agência normal, tá? As coisas normal. É que nas gravações é interessante, tipo, é legal, a galera curte, entendeu? E aí eu só tô falando isso porque pra você pegar e gravar e tal, é muito mais legal. Você ficar com... Então, é legal, Pedro, quando as coisas são acontecem naturalmente, entendeu? Como já aconteceu. Agora você queria forçar uma coisa assim. Não, não estou querendo forçar nada. Você tá querendo forçar assim? Você tá falando, mas você tá falando que se eu não fizer. Eu vou ter um tempo aqui, tipo assim. Você vai o quê? Me substituir, sei lá, o que vai acontecer? Não, não. Eu tô sugerindo. Não, você não tá sugerindo. É uma sugestão. E outra, isso cabe a mim a ele, velho. Não claro, existe. Claro, óbvio que sim. Mas eu prefiro conversar com você primeiro. Pra, tipo, sei lá, daí depois, né? Se conversar com o João e tal. Ah, é na boa, velho. Isso não existe, não. Sério mesmo, isso não existe. Não existe, velho. De verdade, não existe. E eu tô muito chateada, velho. De coração, tô muito chateada. Você vem falando um negócio pra mim, eu não esperava isso de você, não. Sério mesmo, mano. Por que você tá triste desse jeito? O quê? Você tá chateada? Por que, velho? Olha o que você tá falando. Você tá forçando uma coisa. Tá forçando, mano. Você tá entendendo errado as coisas. Pedro, cara. Você falou, se eu não ficar com o João... Eu falei isso. Você tá colocando palavras na minha boca. Então tá, sugerindo. Então fala. Fala o que você falou. Eu tô sugerindo que eu acho que é mais interessante... Tipo assim, a galera curte mais, você faz mais diferença. Mas que... a galera curte uma coisa que realmente é de verdade. Exatamente. Então, não exatamente. Uma coisa que você por tá... Por isso que eu tô sugerindo. Então! Então, aí por que você não pega... E fica com ele, porque se vocês ficarem... Pedro, eu vou ficar com ele se um dia acontecer, realmente, da gente ficar. Agora, de você falar um negócio desse, não, não, não. Não, e eu tenho certeza que ele também falaria, não. Então, tá, então fala, você quer que você vai me tirar? Não vou te tirar por causa disso. Você me tirou por causa de quem, então? Porque eu acho que, tipo, é mais interessante daí agora eu revezar, entendeu? Ok, então, ok. Vamos lá? Essa trollagem, velho, quero pedir pra vocês 100 mil likes, 100 mil joinhas, tá? Obviamente, jamais eu faria um negócio disso, não tem motivo pra fazer um negócio disso.
não tem porquê, né? Se inscreve no canal pra vocês não perderem nada, tá? Porque a partir de só vídeo massa. Só vídeo e tudo legal. Tudo que vai e volta. É, cuidado. Cuidado. Cuidado você, né? Cuidado. Não, cuidado ele, cuidado. Né? Se inscreve no canal pra vocês não perderem nada. Ativa o sininho pra receber as notificações. Fica ligado todos os dias. Meio-dia, 2, 6 e 8 são horários super legais, tá? Que vocês vão, mano, curtir demais esses vídeos. E é nóis, um grande beijo pra vocês. Valeu, falou e tchau! Não saia do vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui. São vídeos bem legais, tenho certeza que vocês vão gostar demais. Então clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Clica, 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 que é nóis. Vai!